Beca, Sardina, Espelhona. Tudo fechado fora. E Lenta. Só por essa lá no outro. E do Lenta. Tudo para o lugar. É novo, né, amor? É novo, tá tudo para o lugar. Não é assim? Tudo é Espelhona. Ótimo, mas não, amor. Ele sabe que você tem uma ideia que é permanente. E do Lenta. Ele me pôs, me chamei, é porque ele me pôs, ele me pôs.